Ok. Graças a Deus. Canta comigo, vai. Não devemos esquecer de dizer graças a Deus. Graças a Deus. Ficou uma boa, né, rapaz? Hoje é segunda-feira e diga sempre graças a Deus, né não? Abrace a sua família, seus amigos, porque está começando mais uma semana que ela seja repleta de muita conquista, de muita cura, acima de tudo, e de muito carinho entre as pessoas. É isso que nós desejamos nesse dia 26 de abril, segunda-feira, finalzinho do mês de abril, que dizem abril chuvas mil, mas nem tanto, né? Vamos esperar maio aí com muito vento, né? Vamos ver aí. Chegando aqui através do portal guará.com, porque este portal Guará você pode acessá-lo em qualquer lugar do planeta Terra, do Maranhão, do Brasil e do mundo e assistir o nosso programa ao vivo, que amanhã às 6 da manhã tem uma reprise, né? 6 às 7 depois o Fazemos Qualquer Negócio, né? Não, duas reprises amanhã, de 6 às 7 e 7 às 8. E aqui ao vivo, né? Para você, hoje nós temos o Ribamar Galvão. Todas as segundas-feiras, o Ribamar Galvão está sempre aqui presente conosco, é segunda-feira, para tratar de musculação, para tratar de malhação, para tratar de saúde. É disso que nós todos tanto precisamos a cada dia que passa. Mais saúde para mais vida, mais desempenho e, acima de tudo, mais alegria de viver, né não? Só vai na alegria rindo, brincando, fazendo as coisas sérias, mas tipo uma criança, você vai chegar lá. Isso é muito legal, vamos lá. Eu chego aqui todos os dias vestido de Petros, vocês sabem, né? Que é a moda masculina, nota 10 é de Petros, né não? Lá no Shopping Monumental. Um abraço aí para o grande João, como João? Abraço aí ao neto da Lúcia e do meu amigo Austin. Grande abraço, Austin. Aí também na cidade de Imperatriz, né? Não todo mundo ligadinho com a gente aí, né? Que coisa boa, né? Não? Vamos ver aqui o que tem de novidade. Vamos lá. Inscrições para curso da Escola Ambiental prossegue até o dia 27 de abril. Olha aqui, ó. As aulas iniciam no dia 27 de abril, a partir das 8 horas, acessando a plataforma Maranhão Profissionalizado. Está prevista ainda uma live interativa no dia 30 de abril agora, viu? O link será informado posteriormente nas redes sociais da SEDUC e na plataforma Maranhão Profissionalizado. Olha, eu estou lendo aqui, é curso da Escola Ambiental. Você vê que as crianças estão aí, ó, plantando a sua semente, né, não? Plantando aí uma muda, né? Porque no dia 21 de setembro é o dia da árvore, né, não? E esses costumes, eles sempre foram costumes que as escolas faziam desde criança, mas de um tempo para cá deixaram de fazer, né? É impressionante as escolas. Sabe por quê? Porque o meio ambiente, não só no caso das crianças que plantam essas mudas para que as árvores floresçam, para que dê uma sombra e que, na verdade, a gente tenha mais ventilação, é por isso que o Brasil está aí representado pelo ministro do Meio Ambiente, o Salles, né não? Eu ouvi hoje uma entrevista do ministro do Meio Ambiente do governo federal, no Opinião no Ar, comandado pelo Lacombe, né? Na nossa co-irmã, a TV, Rede TV, né? E ele falou verdades e meias verdades, muito mais de duas verdades, sabe? Sendo lá perguntado, indagado, né não? Aí entrou um assunto chamado ONG. Organização não governamental. Você é do tempo que se criaram as ONGs? Aí, não, rapaz, o fulano de tal tem isso, tem aquilo. Não, ele é dono de uma ONG. Aí o cara pergunta, o que é ONG? Organização não governamental. O nome já diz, é não governamental. Já está escrito, ONG. Aqui no Maranhão, por exemplo, sem citar nomes, né? Nós conhecemos inúmeras organizações que recebem dinheiros internacionais da Holanda, da Alemanha, da Suécia. Você não sei como é que eles fizeram. Eu vou explicar o que o ministro explicou, como recebeu. Então, o que acontece? Aí diz, não, nós estamos pegando um dinheiro da Alemanha, aí de uma ONG, para abrir uma escola de meninos autistas no interior do Maranhão. Tal. Aí tu vai lá, tem um menino, dois. Não funciona nada. Aí tu vê que o cara tem uma vida pregressa maravilhosa. Isso é um dos exemplos. Muitas pessoas recebem dinheiro de ONGs e outra coisa, neste Brasil, e outra coisa, recebem dinheiros, sabe o quê? Avalizados pelo governo federal. Agora acabou. Acabou. O ministro estava dizendo hoje,
Se qualquer ONG do mundo inteiro quiser mandar um dinheiro para um cara montar uma escola, defender, apoiando meninas drogadas, meninos drogados, seja o que for, na vida vai ter que ser direto de lá para a pessoa, que o dinheiro é deles, como o ministro falou, o dinheiro é deles. Eles fazem o que quiser, mas o governo não vai mais avalizar. Você sabe por quê? Porque o governo que aí está descobriu milhares e milhares de falcatruas. Falcatruas com essas ONGs aí que hoje estão implantadas aí pelo Brasil afora. E será naquela mesma época em que as assembleias legislativas, elas aprovavam, não sei o que é, vai lá, o cara quer ganhar uma grana do governo, isso assim. Não, eu quero abrir uma empresa de, vamos lá, uma empresa de vender lençóis, de vender colchas artesanais para as crianças pobres e humildes, os agasalhos. Aí cria lá, um deputado entrava na Assembleia e apresentava utilidade pública, aí vinha uma verba. Pensa, utilidade pública, isso acabou. Gostei da entrevista do ministro, duro, recebendo aí paulada, recebendo porrada mesmo, mas ele abriu o jogo e contou toda essa realidade. E chegou na conclusão de dizer que esse mundo todo está de olho na Amazônia. Por isso que tem essa confusão aí. Os estrangeiros querem por força tomar a Amazônia, a nossa Amazônia. É, rapaz, é por força essa depredação, esse fogaréu que aconteceu na Amazônia, aquilo foi fogo provocado. Provocado por grileiros e pessoas que vão lá cortar a madeira, destruir as nossas florestas, é isso aí. E o governo está em cima, o exército está em cima e vai acabar e já está acabando. Agora, meu amigo, para tu acabar de uma imoralidade que vem mais de 20, 25 anos atrás, ou 30 anos, não é fácil. Parabéns ao ministro aí do meio ambiente. Vamos lá. São Luís participará de evento com comunidade internacional sobre desenvolvimento urbano sustentável. Olha aí, ó. A Prefeitura de São Luís, por meio da Secretaria Municipal de Inovação, Sustentabilidade e Projetos Especiais, participará nos dias 26, 27 e 29 de abril do Connective Cities Virtual, Dialogue Event, Comunidade Internacional de Práticas para o Desenvolvimento Urbano Sustentável, que tem como objetivo facilitar a troca de experiências e o aprendizado mútuo com base em exemplos de boas práticas de atores municipais com diferentes condições locais. Muito bacana. Isso é um projeto realmente que merece de nós todos os aplausos, porque vai, sem dúvida nenhuma, dentro de uma área, não é que seja só saudosista, né? Mas uma área histórica, né? Não? Do resgate da nossa cultura, isso vai acontecer. Que coisa muito boa isso aí. Vamos lá. Vamos aqui a um VT da nossa IEMA Restaurante Escola. Vamos conferir aqui? Vamos lá. Uma novidade para o ensino público estadual. O IEMA está preparando uma unidade de restaurante escola. Será a unidade IEMA Gastronomia, que vai funcionar no Centro Histórico de São Luís. Olha que coisa bacana, cara. A unidade também vai abrir um restaurante popular bem no coração da cidade. Rapaz, legal isso aí, né? Nós temos que preservar. Eu acho muito legal esse investimento que o governo está fazendo, recuperando os casarões históricos. Alugue um casarão, se sinta-se um príncipe, um rei, dentro de um casarão daquele com a sua rainha, né? Não? Muito bacana. Isso é um negócio tão nobre, tão poético, né? Não? Da nossa cidade. A gente tem que bater palma para isso aí. Mas o Dudu foi conferir lá, não foi, Dudu? Vai lá, Dudu, joga na TV, vamos lá, Dudu. Por aqui as obras seguem no ritmo acelerado. Afinal, o prédio histórico que durante anos abrigou a sede do INSS em breve será um ponto de degustação da culinária maranhense. Neste espaço vai funcionar o restaurante escola do IEMA Gastronomia, que vai oferecer cursos como de cozinheiro, garçom e que vão ensinar os alunos a preparar o melhor das comidas típicas maranhenses. O trabalho é realizado pelo governo do estado e deve ser entregue em agosto deste ano. O objetivo é que a gente possa ofertar cursos de formação continuada em duas salas. Em uma terceira sala, vamos ofertar um curso médio, de nível médio, para subsequente, ou seja, as pessoas que já têm o ensino médio, mas que gostariam de ter uma profissão associada à questão da gastronomia no centro histórico. Assim que for inaugurado, serão abertas inicialmente 3 turmas, 2 do curso de formação inicial continuada e 1 de curso técnico. Essas aulas serão ministradas naquela parte superior ali. Já no térreo será construído um restaurante popular, que tem uma meta bem ousada:
oferecer 1.000 refeições por dia com uma comida saborosa, balanceada e com um baixo custo. O restaurante tem parceria com a SESI, ele vai se soma aos outros restaurantes populares que já estão implantados no estado, né? As refeições são a um preço popular e serão 1.000 refeições por dia, quer dizer, vai ser uma grande ajuda aqui na área central, né? E vai atender um número muito grande de pessoas interessadas nesse restaurante, com certeza será um sucesso. As ações fazem parte do programa Nosso Centro e todo o trabalho está sendo feito pelo IEMA em parceria com as secretarias de governo e de desenvolvimento social. Quem mora ou trabalha no Centro Histórico de São Luís gostou da iniciativa. É muito importante porque tem muita gente que está precisando aqui, né? Que infelizmente não pode se alimentar de uma forma melhor, então é fundamental, né? Vai ser bom, né, para todo mundo que trabalha aqui na redondeza. Olha, só o fato de nós presenciarmos a recuperação desses casarões, a gente já fica feliz. E dinamizar a nossa gastronomia, porque a nossa gastronomia é uma das gastronomias mais aplaudidas do Brasil, sabia? Não é todo mundo que tem um peixe frito com arroz de cuchá, né, Ribamar? Você gosta, é bom? Eu gosto. Desce bem, não desce? Ribamar Galvão, segunda-feira, muita novidade sobre saúde, sobre musculação, revitalização do corpo. Fala pra gente aí, qual a dica de hoje aí? Boa tarde, Zé, boa tarde a todos. Então, atendendo as pessoas que me mandaram sobre a dúvida, né, de rosca e Scott, como que tem que fazer, quais os benefícios, joga as imagens, vamos lá. Bom, um exercício que algumas academias hoje, na verdade, praticamente todas as academias têm o aparelho, né, rosca e Scott. Inclusive é um aparelho originado pelo nome de um fisiculturista famoso, né, antigamente, o Léo Scott. Um exercício que você consegue isolar bastante seu bíceps, né, trabalho do antebraço, né, então isso te ajuda também em outros exercícios como os puxadores, as remadas, por você estar fazendo esse fortalecimento também do antebraço, né, evitando até a questão de tendinites, então o punho, né, fica bem mais forte. Então, mas é um exercício que você tem que colocar aquela carga que você vai conseguir executar o movimento. Aí está até o meu cliente, o meu aluno Hugo Otami, fazendo perfeitamente o exercício, somente com a carga com que ele possa executar as repetições estipuladas por mim. Então é um exercício seguro, um exercício que você faz na academia e é confortável, você consegue ter um bom desenvolvimento no seu bíceps, trabalhando com a maneira correta, né? As dúvidas das pessoas que me mandaram é se esse exercício qualquer pessoa pode fazer. Sim, iniciantes, intermediários, avançados. Agora, você vai peso, só, né? Vai ajustando a carga, né, Zé Celino, na academia. É. Com certeza que você treina com o personal ou com o professor da academia, ele vai estar te orientando perfeitamente qual a intensidade que você está fazendo. Continue mandando suas dúvidas para o meu Instagram profissional, Ribamar Galvão Pro. Se quiser mandar para o meu e-mail também pode, é ribamargalvãofisiculturista@hotmail.com. Repetindo, ribamargalvãofisiculturista@hotmail.com. Quero agradecer meus patrocinadores. Epa, peraí, antes de você agradecer, calma aí, só um minutinho aí. Maranhense morre após luta clandestina de boxe em Teresina. Rapaz, eu vi. Atenção aqui, morreu na madrugada de hoje, foi de ontem para hoje. O mico empresário lutador Jonas de Andrade Carvalho, filho de 34 anos, novo, rapaz. Após uma luta clandestina de boxe em Teresina, Jonas era conhecido como Guerreiro da Luz. Levou vários golpes na cabeça durante a luta. O que você acha disso aí, rapaz? Quase a Cirilo, eu vi por alto, né? Saí nas redes sociais. Hein? Ainda não pude me aprofundar diretamente aí, no assunto. Olha como é que mas foi, já tá falando, né? Clandestino e vai, não se sabe decorrente geral, realmente. Como se foi devido às porradas, né, da luta. Só foi. Né? Então, assim, é uma fatalidade, a gente fica triste porque o esporte hoje, o MMA, ele está muito difundido a nível mundial. É. Né? E tem a segurança do atleta, por isso que tem as arbitragens. Mas a parada clandestina não faz isso aí, né? Só de estar clandestinamente, não se sabe o nível de segurança que teve o evento. Né? Aqui mesmo em São Luís já teve vários Esparta, MMA realizado pelo Olivar, com toda a segurança, mostrando o que é a diferença de um campeonato regulado, um campeonato profissional, com pessoas competentes e de um campeonato, de uma luta, pode dizer, nem os critérios corretos. Com uma luta amadora, com uma luta clandestina, não se sabe o nível de segurança. Aí o perigo está aí e é o que aconteceu. O rapaz veio a óbito, né? Novo, infelizmente, né, Zé Cirilo? Isso aí acontece o preço que a pessoa pode se pagar e está fazendo as coisas erradas, né? Errada. Clandestina. Né? Então, Zé Cirilo, como eu estava falando, agradecer meus patrocinadores, a Special Pharma, a Tos Suplementos. Sim.
a Marmitaria By Christian, então, que está cuidando da alimentação do Ribamar Galvão, alimentação saudável, alimentação muito fácil agora fazer dieta com a Marmitaria By Christian, né? Agradecer a Clínica Performance, o meu fisioterapeuta, osteopata, doutor Wendel Carvalho, cuidando sempre esses patrocinadores maranhenses, apoiando o Ribamar Galvão, que em breve vai estar nos palcos das competições internacionais. Segunda-feira, mais dicas para você, não percam. Toda segunda-feira aqui, as dicas do Ribamar Galvão na TV. Um abraço a todos e fiquem com Deus. Olha, a partir desta semana, essa nossa divulgação que nós fazemos do nosso CEAP, o CEAP está na cabeça de todas as pessoas que querem crescer na vida, né não? Terá um novo formato, né não? Nós vamos, sem dúvida nenhuma, trazer aqui nessa sala de visita empreendedores e empreendedoras que se deram bem com os empréstimos do CEAP. Isso é importante, trazer o depoimento das pessoas aqui ao vivo. O que não vinha se fazendo agora, vamos fazer agora. Em obediência, sem dúvida nenhuma, o quê? Aquilo que essa instituição faz em prol dessas pessoas que estão aí, muitos deles já bem-sucedidos, que pegaram empréstimo do CEAP e estão muito bem. E outros assessores, outros técnicos ligados à instituição também virão aqui. Nós estamos programando aqui um novo marketing do CEAP para que você possa ter a certeza absoluta que o CEAP teve e estará sempre do seu lado. Aguarde novidades, porque o CEAP vai bombar cada vez mais daqui para frente. Por isso que eu vou mostrar o que o CEAP faz com a fatia de pizza para você. Veja aí. O CEAP tem tantas opções de crédito para você que fica até difícil escolher qual o ideal. Vamos simplificar. Imagina que o CEAP é uma pizza. Tem uma fatia para quem quer aumentar o seu negócio. Tem para quem aposta no empreendedorismo feminino. Para quem quer trabalhar despreocupado. Para quem quer reformar a casa. E até para quem quer melhorar o banheiro. CEAP, crédito para todo tipo de necessidade, seja ela de qual tamanho for, entendeu? Olha, eu quero mandar um abraço a todos vocês que costumam dizer que casa de presente no Maranhão só tem uma, onde você encontra de tudo para dar a quem. Até aquele presente, você diz, rapaz, essa pessoa tem tudo, o que eu dou para ela? É difícil encontrar um presente, mas na Cara Vidal tem orientação certinha para você. Veja aí, vamos lá. Na hora de fazer seus deliciosos pratos, escolha a linha de panelas inox Tramontina das Casas Vidal. Com toda a durabilidade, praticidade e beleza na sua mesa, proporcionando um cozimento rápido e deixando os alimentos aquecidos por mais tempo. As panelas de pressão são práticas, bonitas e contam com 5 dispositivos de segurança. Venha logo aproveitar as nossas ofertas e ainda parcelamos em todos os cartões. Casas Vidal, sempre com novidades para você. Centro, Vinhais, Coab, Shoppings Tropical e Monumental. Ora, da mesma forma que você vai atrás de um presente para dar quem você ama, é importante que você tenha seu plano de saúde. Olha, toda São Luís, a nossa grande São Luís e o Maranhão, todo mundo já sabe, é Atos Corretora. Eu quero abraçar a Laís, o meu amigo Paulo. O melhor em plano de saúde é na Atos Corretora. Essa empresa está instalada na Avenida São Luís, que é de França, bem ao lado ali da Fribal. Tem um prédio branco, você vê, na sala 102. Olha o preço dos planos individuais deles aí, ó. R$ 167,78. E R$ 155,66. Agora você vai dizer assim, olha, eu estou assistindo aqui o programa do Zé Cirilo. Aí você liga, 0800... 042-0019 ou então 984-27-4744. Aí você vai ter ainda mais, sabe o quê? Um desconto legal para você ter o plano de saúde e ficar tranquilo e dormir numa boa. Coisa boa, né? Vamos lá. FAMEN quer prioridade de vacina a bancários. A Federação dos Municípios do Estado do Maranhão reclama que os bancários prestam serviço essencial e estão na linha de frente de atendimento à população, principalmente atendimento de idosos. O diretor executivo do sindicato, Edivaldo Ferreira, afirmou que a categoria tem função essencial e não parou nenhum momento da pandemia. Isso é verdade mesmo. Mas tanto eles como todas... Tem tanta coisa prioritária na vida de cada um de nós. Graças a Deus a notícia que nós acordamos hoje. 16 milhões de vacina agora aplicado por semana. 16 milhões. Agora,
daqui para fim de maio, junho, aí, se Deus quiser, isso já vai embora. Você tem que se preocupar, sabe com o que quer? É com a vacinação dessa gripe, H1N1. Olha, veja bem, você pesquisa um médico assim que tem uma história de 50 anos, 55 anos de medicina, um médico que já viajou para o exterior, um médico que se dá com infectologista, médicos competentes, eu não vou citar nomes, mas tem muitos deles que estão dizendo que esse nome de Covid-19 foi uma invenção. Uma criação da mente de, não vou nem dizer do que eles falaram, de alguns povos espalhados aí pelo mundo, que isso que está matando as pessoas é a gripe, H1N1, como se fosse aquela gripe espanhola que matou, dizimou milhares e milhares de pessoas no mundo. Ele fez um comparativo e é praticamente proporcionalmente à gripe. Então não importa. É melhor você se vacinar logo com H1N1, depois tu pegar essas duas doses aí. Olha o que eu estou te falando, tá? Presta bem atenção. Condutor de caminhonete morre após colidir veículo em carreta na BR-135. O que é isso, cara? Deixa eu ver aí. Rapaz! Segundo a Polícia Rodoviária Federal, após a colisão entre os dois veículos, o condutor da caminhonete, um homem de 54 anos, ficou preso às ferragens, sendo retirado em estado gravíssimo por equipe do Corpo de Bombeiro Militar do Maranhão. Encaminhado ao hospital, onde não resistiu aos ferimentos. Ele faleceu, meu amigo. Já o motorista da carreta não sofreu nenhum tipo de lesão também. Mas, rapaz, é tanto acidente agora nessas BRs aí, né? É impressionante. Eu acho que é velocidade, né? Eu acho que é velocidade, mesmo que tenha buraco ou não. Olha, às vezes um buraco até salva a tua vida. Porque você está sabendo que tem buraco, você vai mais devagar. Olha o que que deu. Lamentável, né? Lamentável. Deixa eu ver aqui. Um abraço aí para o doutor Rafael Faleiro. Aí na RF, né não? Aí no SLZ Lagoa Hotel, você chega à universidade com mais tranquilidade, viu? Aí através da RF vestibular 8498-8823. Eita coisa legal. Olha, SSP vai apurar ação de PMs contra manifestante Godofredo Viana. Que é isso, cara? Um protesto de moradores da zona rural de Godofredo Viana, realizado na tarde deste domingo, resultou na prisão de duas manifestantes, mulheres, né? Além da pauta do movimento, os integrantes reclamam também da truculência de policiais militares. Rapaz, olha, esse negócio de dizer que policial militar trata mal uma multidão, não sei o quê, isso é muito discutível. Eu acho que o policial também é um ser humano, sabia? O cara vai lá, rapaz, igual, não sei o quê, começa a ser meio porrada, tu quer que faça o quê? Meu amigo, olha aqui, Carlos Brandão dialoga com o governo chinês na busca por mais vacina no Maranhão. A iniciativa é fruto da boa relação construída entre o governo Flávio Dino e as empresas que estão instalando no Maranhão, mesmo com o processo interrompido pela pandemia. Através dessa tentativa fomentada pelo Estado, podem conseguir realizar as doações de vacinas chinesas para os maranhenses. Que Deus te ouça e tudo aconteça. Olha, eles estão dizendo aqui que há uma boa, um bom diálogo entre o governo do Maranhão e a China. Se eu não me engano, o nosso vice-governador, há uns anos atrás, viajou à China para tratar lá daquela refinaria ali em Bacabeira. Aquela refinaria que, sabe, você conhece, aquela refinaria que não foi para frente. Você conhece com essa história todo dia da refinaria de lá, meu amigo. E disseram que vai ser instalada aí. Vamos bater palma, vamos aguardar, né? O nosso centro elétrico aí na Guajajara é um showroom lindo, lindo, lindo. Toda vez que você entra lá, você fica preso a um sonho de coisas gostosas e eletrodomésticos maravilhosos. Confira aí, vamos lá. Preparados para um mundo novo? Tamo junto! O Centro Elétrico tem sempre a melhor solução quando o assunto é tradição e inovação. Criamos novas formas de levar nossos produtos até você. Você compra e recebe em casa. E agora, as lojas Coama e Guajajaras funcionam de domingo a domingo. São mais de 30 mil itens em nossas lojas e ofertas em todas as seções. O mundo mudou e o Centro Elétrico está sempre mudando por você. Tradição e inovação? Tamo junto! Centro Elétrico, sempre a melhor solução. Olha, nós vamos torcer para que esses 16 milhões de vacinas agora que vão ser aplicadas com vontade, para que nós, todos nós, irmãos, nossos irmãos saiam dessa situação,
tome a vacina da gripe, que a gripe é que estão dizendo aí, que a gripe é que está matando gente aí, botaram só de nome. Mas tudo bem. Então, o que que acontece? O nosso Selma vai voltar com as aulas presenciais, aquela estrutura linda, essa universidade fantástica, né não? Quem conhece lá, a clínica, que tem o nome da doutora Ana Fecuri, uma Ana, Ana Chaves Fecuri, é muito maravilhosa, onde você atende pessoas com problemas dentários, problemas médicos, espetacular, né não? E o Selma, 30 anos, merece os nossos aplausos, né não? Coisa nossa do Maranhão, veja aí. Só tem um jeito de preparar os profissionais do futuro, trazendo o futuro para a universidade. Se o mercado se transforma o tempo todo, ensino e inovação precisam andar juntos. E se é preciso ter prática, cada experiência coloca você um passo à frente para você chegar lá. Universidade Selma, 30 anos. Novos tempos. Novos valores. Novas maneiras de pensar. Inscreva-se no vestibular digital. E o nosso SENAC, com a sua, com seus cursos gratuitos aí, né? Fomentando o conhecimento para que as pessoas possam ter, sabe o quê? Uma profissão e tocar para frente a vida. Né? Não, doutor Ayrton? Veja aí, confira. O que eu consegui ver através, né, dessa realização, dessa concretização do projeto, é que eles buscaram em cada prato a sua identidade individual, a sua identidade regional. Se sentiram como, de fato, eles sairão para o mercado como cozinheiros. O meu motivo de estar aqui hoje é paixão, é muita paixão pela área da gastronomia. O meu sonho sempre foi cozinhar. Começou também com a minha avó e eu já sou formada em gastronomia. Vim para o curso de cozinheiro para aprimorar as técnicas. Eu venho de uma família pobre, onde eu rachei lenha, eu quebrei coco babaçu, eu cozinhei em lenha, em forno de barro. Meu objetivo maior é este, vim ter mais conhecimentos, atualizar meus conhecimentos na cozinha. Buscamos afetividade, né? O que é afetividade? É resgatar aquela coisa que nos traz lembrança, um perfume, o cheiro, a comida. Aquela comida simples que a nossa mãe fazia, que a nossa avó fazia. A gente quer resgatar, não somente resgatar, mas também emocionar as pessoas. Relembrar o quanto o próximo é importante, o quanto é bom a gente ter amigos. SENAC, educação que transforma. Olha, aqui tem o Mauro Bispo de Oliveira. Ele mora no Calhau, ele está assistindo o programa e diz assim: Zé Cirilo, esse comentário que você fez no começo do programa sobre o meio ambiente, né? Que as pessoas até fomentaram o fogo na Amazônia, né? Para tentar derrubar o governo. Né? Interessante isso aí. A maldade existe em qualquer lugar, a maldade, né? Sabe o que é isso? Ele está analisando aqui o seu problema das ONGs, que acabou a mamata. Acabou mesmo. Rapaz, ONG, organização não governamental, foi o que o ministro disse. Tu quer dinheiro de qualquer lugar do Brasil, passar direto para ti, o dinheiro é deles. Agora, passar para cá, para depois o governo ser condenado porque não realizou aquele projeto, acabou essa mamata. Essa mamata acabou, menino. Acabou e está acabando, é muita coisa, vai acabar muita coisa. Agora, claro que quando fere os bril dessa galera que tá aí sentindo essa porrada, como se diz, né? Você tem que aguentar, menino. Para frente aí, vamos lá. Olha, planejamento, inclusão digital, organização são apenas algumas palavras que podem definir um projeto da Secretaria Municipal de Agricultura. Pesca e atendimento, SEMAPA. O órgão está oferecendo cadastro, preste bem atenção, online para produtores e feirantes que atuam nos mercados de São Luís. Que legal isso daí, né, João Carvalho? João Carvalho, nosso repórter, voa das asas dos Guarais. Parou por lá, colheu o fato,
trouxe a fonte e jogou na TV. Vamos lá. Para manter controle e saber quem é quem nos mercados e feiras de São Luís, a Prefeitura, através da Secretaria de Agricultura, Pesca e Abastecimento, mantém um cadastro dos feirantes. Eles são cerca de 4.600. Segundo o secretário, está sendo feita uma atualização online do cadastro destes feirantes. Eles mesmos vão fazer o procedimento pela internet. A partir de agora, além do manual, nós disponibilizaremos a ferramenta, o software, que foi uma construção conjunta de duas secretarias da Prefeitura, a SEMAPA, Secretaria de Agricultura, Pesca e Abastecimento, e a SEMIT, Secretaria de Informática e Tecnologia, que juntos elaboraram esse software para o cadastro também online. O sistema foi desenvolvido pela SEMAPA e a Secretaria Municipal de Informações e Tecnologia. A princípio, ele está funcionando somente para consumo interno. Dentro de um mês, vai estar liberado para os feirantes. Isso não é um cadastro de comércio informal. Pelo contrário, atinge o universo de 4.600 espaços, que eu estou falando de boxes e bancas, que hoje estão disponíveis em feiras e mercados. A medida só atinge o feirante formal, aquele que está cadastrado na secretaria. Os informais precisam se regularizar, mas para isso, precisam antes saber se há disponibilidade de box no mercado pretendido. A gente está oferecendo os dois formatos exatamente para que as pessoas, como eles se sentirem mais à vontade. Então, a Prefeitura, através da SEMAPA, vai estar disponibilizando aos feirantes a melhor maneira para que eles possam atualizar a sua autorização de uso. Legal, olha, no último domingo, nós estivemos na praia de Panacoatira, que nós a chamamos de Paris Coatira, né? Eu achei muito legal, encontrei com a minha amiga, minha companheira de trabalho, Aniele, né? Loira bonita, Aniele, né, loira? Fazendo um trabalho muito legal, eu acho que tá de parabéns, viu? A Prefeitura de São José de Ribamar, o prefeito Júlio Mato, secretário de Saúde. Uma ação realmente que, quando a Covid começou no passado, eu não vi isso lá. Olha aí, ó, recebi, posso que o câmera mostre aqui? Todas as pessoas que desceu à praia, recebi esse kitzinho aqui, ó. São José de Ribamar, Prefeitura, enfrentamento ao Covid, ó. Vigilância Epidemiológica, SAMUS, ó. Parabéns, viu, doutor Juninho, viu? Todos vocês que fazem aí a saúde de Ribamar, é assim que se faz. Protegendo as pessoas que vão para a praia, educando. Parabéns, gostei dessa atitude e dessa ação. Afinal de contas, né? A única praia que é saudável para banho é de Panacoatira. Não encontra coliformes fecais e nada. É Panacoatira. Por isso, doutor Juninho, tem que tratar Panacoatira, São José de Ribamar, para que nós tenhamos em setembro uma grande festa, São José de Ribamar. Tenho certeza que Deus vai lhe abençoar, que aquela estrada de Panacoatira que começou a ser duplicada, ela tenha continuidade, que é um polo turístico maravilhoso, né, não? Muitas construções surgindo ali, muitos empreendimentos. Então, vamos amar a nossa Panacoatira, que para muitos chama-se Paris Coatira. Parabéns pela ação aí de vocês do setor de saúde, tá? Falar no setor de saúde, a gente tem que falar de quê? De olho, ó. Fique de olho nos seus olhos. Chega no espelho, faça assim, ó. Fique de olho nos seus olhos, porque o Instituto dos Olhos quer cuidar de você. Lá na avenida, da avenida ali do Silva Maia, né? Ali, passando pelo Costa Rodrigues, há mais de 35 anos, sei lá. 92, 2 para 21, rapaz, muito tempo. 31 anos, mais ou menos, né, não? Olha, o Instituto dos Olhos foi fundado em 1992. E lá tem o médico que todos nós amamos, todos nós queremos bem, né? E todos nós temos o maior carinho, né? Em ter essa pessoa como um médico famoso e amado no Maranhão e do Brasil, que é o doutor Carlos Humberto, né? Realmente eu me submeti a uma cirurgia lá de lente, maravilhoso, né não? Tá na hora de você ir lá neste mês de abril, que não terminou, que o mês de abril é a luta contra a cegueira, tá? Olha, antes de chamar os nossos comerciais, vamos chamar já os nossos comerciais, tem uma marcazinha que amanhã ela vai ficar melhor aí no ar, porque amanhã eu vou receber a empresária Raimunda Brochetti, que tem uma casa lindíssima lá em Panacoatira, num penhasco olhando o mar, né? Com o nosso querido Jean-Claude, Jean-Claude, não é não, Jean-Claude? Então, um casal maravilhoso, estive na residência deles,
uns criação de cachorros lindos, maravilhosos, não? E a Raimunda Broquete vai estar aqui para falar disso bem daí, ó. Ozônio Tech. Tem aí a marca que nós mostramos sexta-feira, né? Do Ozônio Tech, é isso. Pronto. O Ozônio Tech é o seguinte, eu vou te explicar. Isso aí, ela trata da sua piscina, trata das caixas d'água, trata de spas, ambientes, hospital, hotel, veículo, lagos e aquários, poços artesianos, construção e equipamento de piscina e serviço de engenharia. Isso, Jean-Claude, que para mim é o Jean-Claude Van Damme, trata isso com muito amor, uma pessoa muito, muito agradável, pessoa maravilhosa, e você vai ver ela falar aqui amanhã, porque agora você vai ter a sua piscina na sua casa, sabe como? Com um filtro de ozônio Tech, onde você não tem mais que comprar cloro, barrilha e uma série de coisas que prejudica a pele, a sua pele dos seus filhos, sabe, das crianças. Ninguém está usando mais isso aí, agora é só ozônio Tech. E a Raimunda Broquete vai falar para você aqui amanhã. Eu vou bem aqui, sabe o quê? Tomar um copinho d'água e volto já depois dos comerciais. Não saia daí que tem notícia boa para você. Volto já. Estamos de volta para o Maranhão, para o Brasil e para o mundo, através do portalguará.com. É só colocar portalguará.com e vai estar conectado com o Zé Cirilo. Agora ao vivo e amanhã às 6 da manhã tem a reprise do nosso programa. Ponte construída, preste bem atenção para isso aqui, ó. Pelo governo federal sobre o rio Parnaíba, no sul do Maranhão, deverá ser inaugurada no mês de maio. Olha, deixa essa ponte aí, por gentileza. Escuta aqui, ó. Com esta obra, o trecho MA-006, entre Balsas e Alto Parnaíba, deverá ser federalizado a fim de colocar no mesmo padrão da rodovia federal do lado piauiense. Olha aí, ó. O anúncio da inauguração foi feito nas redes sociais pelo senador Roberto Rocha, que teria estado com o presidente Jair Bolsonaro para acertar detalhes da sua próxima visita ao estado. Olha, o que eu digo para vocês aí? Essa ponte é de vital importância, federalizada agora. E essa ponte, como eu estou olhando para vocês aqui, ela começou a ser construída há 2 anos atrás e já está pronta, cara. Por que que fazem ponte aí e não termina? E tem projetos de 40, 50 anos, uma ponte não sei aonde, que é para lá e vai para cá e não vai para lugar nenhum, cara. Olha aí, quando se quer fazer, não se faz. Está aí a ponte pronta aí, ó. Rapaz, vocês prestam atenção para as coisas, rapaz. Presta atenção. Presidente Jair Bolsonaro voltará ao Maranhão, olha aí. O presidente Jair Bolsonaro voltará ao Maranhão no mês de maio, agora. É a terceira vinda do chefe do executivo ao estado depois do eleito. De acordo com informações, a visita se dará para a inauguração da ponte sobre o rio Parnaíba. Essa que eu falei aí, ó, na cidade de Alto Parnaíba, tá? O presidente irá a Sailândia, onde será cobrada a duplicação da 010, a Sailândia Imperatriz, construção de aeroporto e controle das erosões da cidade. Olha, essa duplicação entre a Sailândia e a Imperatriz, parece que são 60 ou 70 quilômetros, é de vital importância. Ali tem muita curva, já aconteceram vários acidentes, mas o senador Roberto Rocha, da mesma maneira que ele sensibilizou o presidente para inaugurar essa ponte, em tempo recorde, vai agora o presidente vacinar obras e obras naquela região. É assim que se faz, assim que tem que fazer, é determinação, vontade de fazer. Vontade e determinação, duas palavras mágicas. Cadê o nosso Lebaron? Cadê o Lebaron, rapaz? Olha as suítes. Eita, suítes temáticas maravilhosas, né? Não, olha. Casa do Tarzan, elevador, sobe e desce. Ô, Taj Mahal, é lindo isso daí, fantástico. Só o Maranhão tem isso aí, viu? E a nossa internacional, você teve Alcântara esse fim de semana? Olha, eu soube que quando a gente fala aqui desse ferry boat, as pessoas ficam olhando, rapaz, eu não conheço Alcântara. Mas olhou o ferry boat da internacional, disse, rapaz, eu vou nesse ferry boat aí, ó. Ó, bonito, maravilhoso, seguro, lindo, não é não? Vai e volta numa boa, coisa legal, né? Vamos lá. Olha, essa denúncia aqui do presidente do PTB é muito séria. É muito séria. Olha aí, ó. Roberto Jefferson, eu tô lendo o que tá aí nas redes sociais, que deixe bem claro, viu? Olha aí, ó. Roberto Jefferson afirma que o narcotráfico manda no STF e que o PDT está usando dinheiro da China. Ave Maria. Vamos ler aqui, né? Tá lá pra gente ler, vamos lá. Pesquisou.
Roberto Jefferson comentou ainda sobre a volta do marqueteiro João Santana, que cuidou da campanha de Lula e Hugo Chávez e foi contratado pelo PDT para fazer a campanha de Ciro Gomes para 22. Rapaz, o Ciro Gomes, ele é aquele cara, eu admiro ele, ele insiste e não desiste, né não? Uma hora ele tá de um lado, uma hora ele tá do outro, bora ele tá com o cacete, taca no outro. Ele é bom, tem uma cultura muito boa, não é tão exacerbada, mas é muito zangado, né? Muito pesadão, pá, não é assim, mas tudo bem. O João Santana foi condenado por corrupção, esse João Santana aí, ó. Lavagem de dinheiro, enriquecimento ilícito e chegou a ser preso. Jefferson afirmou que o PDT está usando o dinheiro da China. Rapaz, vamos para frente. Pagamento de benefício do INSS começa na segunda-feira. Olha aí, galera. Olha a antecipação do 13º salário hoje. Mesmo com a sanção do presidente Jair Bolsonaro, se o projeto de orçamento da União no último dia do prazo, nesta quinta-feira, não haverá tempo para efetuar o depósito da gratificação ainda em abril. Não vai ter depositado. Os aposentados e pensionistas estão esperando com ansiedade a antecipação do abono natalino. A demora desta vez para a antecipação está no fato do governo não ter assinado a execução do orçamento. É, mas isso aí, quando quer, não executa o orçamento, mas depois vira o jogo lá na mesa, o ministro Guedes resolve isso daí numa boa, né não? Rapaz, o negócio tá brabo. Epa, meu amigo Sandro, meu amigo Nilson, João Edson, toda essa família linda, ó. Agora lá na região de Paneacoatira, você tem fibra ótica, NSS, veio, ó, fibra ótica, olha aí, ó. Rapaz, ele coloca o fibra, aí você bota o provedor na sua casa, assiste pela internet toda a programação do mundo, porque tem internet boa, que você vai para uma casa de praia, vai para o seu sítio, numa região daquela, você não quer estar com a família, não é vendo a criança assistindo os desenhos animados e assistindo uma Sky da Vida, assistindo o que quiser. Então tá aí, ó, ó a net aí, ó, olha aí, ó. Internet banda larga, planos de internet. Tem de 20 mega, tem de 30 mega e de 50. Fibra óptica, 8838-1012. 9181-2264, anotou aí, ó. 8838-1012 ou 9181-2264. Essa empresa tá fazendo o maior sucesso lá, tá todo mundo. Eles estão com um problema, é de provedor para levar a internet para você. Mas liga aí pro Sandro, pro Nilson, para essa galera aí, liga. Que você vai se dar bem, com certeza, tá? Deixa eu ver aqui. Supremo e CPI devolvem protagonismo a Lula, Renan e Tasso. Acuados ou subestimados em suas histórias recentes, os três voltam a influenciar os rumos e mostram como a paciência é a verdadeira aliada da política. No dia 15, o plenário do Supremo Federal confirmou a anulação das condenações do ex-presidente Lula pela 3ª Vara Federal de Curitiba. Assim, o veterano petista recuperou o direito de se candidatar, mas ainda será julgado pela Justiça Federal de Brasília e pode voltar, quem sabe, para onde, né? Vamos ver o que vai dar aí. Eita, meu amigo Marcelo Herculano, meu amigo doutor Mariano, toda essa gente bacana da NG Plus. Olha, você que é dono de clínica, eles estão aí com uma solução de um soft live especial para você. O telefone é 0800-100-1080. NG Plus tem 30 anos, em vários estados brasileiros, e é uma empresa de respeito e de credibilidade. Quer ver? Veja aí. O SoftLive é um sistema completo de gestão de consultórios e clínicas. Basta uma conexão com a internet e você terá acesso a todos os recursos de gestão pelo computador, celular ou tablet. Acesse o sistema pelo seu navegador e sistema operacional favorito. O SoftLive conta também com um app de gerenciamento integrado ao sistema. Design moderno, simples e intuitivo, tornando extremamente ágeis as tarefas comuns do dia a dia. Lembrando que o SoftLive foi desenvolvido conforme as regras LGPD. Uma solução completa, investimento reduzido. Dispensa o uso de servidores e máquinas robustas. Crie seus modelos de impressão, padrões de solicitações de exames, modelos de atestados, receitas e laudos, através do painel personalizado. Gerencie seus faturamentos com geração de XML, controle de recebimento e recursos. Ah, o SoftLive também conta com recurso de telemedicina, com envio de documentos criptografados, elaboração de laudos com imagem e envio ao paciente.
gestão da agenda com várias regras de restrição e envio da confirmação, tudo isso via WhatsApp. E fique tranquilo, o CISAC SoftLive trafega em ambiente criptografado, totalmente seguro e confiável. Conta também com gestão financeira simplificada e ágil, com controle de contas a receber e a pagar. Gestão e relatório de repasse médico. Prontuário eletrônico com uso do certificado digital. SoftLive, o seu consultório 100% online onde você estiver. SoftLive, um produto CISAC. Acesse www.cisacsoftlive.com.br. Minha amiga Raimunda Broquete. Aí, grande abraço, Zé Clodo Vandão. Estou esperando aqui, João Clodo. Vai dar um abraço. Recebi aqui você com todo carinho, né? Coisa bacana. Deixa eu ver aqui, olha. Deixa eu ver o que tem de novidade aqui. Professor em Hong Kong desenvolve robô para auxiliar crianças com autismo. Mas é melhor a gente sorrir um pouco, né? Segunda-feira, vamos abrir os dentes, escancarar a boca. Vamos sorrir, galera. Vamos lá. Aí, galera. Gleicinho é um exemplo a ser seguido mesmo. Entendeu? O cara que veste a camisa da empresa. Hoje é quarta-feira, 14 de abril. A folga dele. E foi o primeiro a chegar aqui. Chegou aqui de 20 para 6, galera. Gleicinho, um exemplo de... um exemplo de seguir. Aí sim, hein? Chefe, como é o nome desse projeto aí? É monstro, hein? Gurti, hein? Da hora. Galera, amanhã eu vou assar uma carne aqui em casa aqui. Se vocês estiverem de boa, vocês assam na de vocês também, ué. Você tá no céu, viu? Ô, chapa. Olha ali, Marçoala. Chapa. Cala a boca! Ô, chapa, guarda essa chapa aí, por favor. Ô, Jorma, aí, não, galera, eu pago. Ô, meu chapa. Opa. Meu chapa, guarda essa chapa aí, por favor. Olha a filha. Aí, ó, o nome no SPC, auxílio emergencial negado, desempregado, mas tá aí, ó, dando close, porque se tem uma coisa que o Liso sabe dar é close. Eu não entendo, cara. O cara vai pra faculdade, estuda tanto, mas sem dinheiro, passa 470 anos pra criar um carro nesse modelo, e vem nós, movidos por força alienígena, o ensino médio incompleto. E deixa melhor do que os caras fazem. Eu fui da fenda pro pato. Agora todos eles estão assim, eu tô na rua. Meu Deus. Isso que dá. Nossa, desculpa a demora pra te retornar, você tá bem? Mas o que aconteceu? O que aconteceu? Não acredito. Mas como que isso pôde acontecer? Mas como que... O que aconteceu? O que que foi? Ixi, opa, essa é... Olha, fique com Pixote. Pixote canta bem. Até amanhã. Tchau.